Vou batizar um planeta no jogo como Lilithiana. E aí é Cara, eu tenho específico. medo. Eu vou colocar, vou pegar um asteroide que tiver em rota de colisão completa da sua mãe e chamar ele de minha pica. Olha, cara, era disso que eu tava sentindo falta. Acabou, Da né? minha pica! Não. Me diz que está gravando, por favor. Tá gravando.